Vulcão Etna, um vulcão ativo aqui na Sicília. Eu não sei o que é mais difícil, se é subir ou se é descer. Ele é o maior vulcão ativo da Europa. Uma beleza, né? Eu tô descendo aqui do lado de uma das crateras. Aqui, ó, vou até dar uma paradinha. A gente vê mais para cima outra cratera. E a gente vai continuar descendo. É uma descida bastante complicada, íngreme, mas vale a pena, viu? E quem diz que não nasce planta onde tem pedra, hein? Olha isso. Mauro Bene, do vulcão Etna, da Itália, para vocês.